Então, galera, voltando aí mais um passo a passo da nossa lareira aí gigante aí, galera. Cada hora que passa ela vai se transformando e nós temos aqui dele lida no gargalo dela aí, pessoal. Aqui, ó, pra vocês verem, ó. Tive que escorar mais aqui ainda, ó. Isso aqui, como ela é muito grande, você tem que escorar aí, galera, senão cai tudo. E eu tô com pressa aqui. Tá tudo no nível ali, ó, bonitinho. Ali, galera, ó. Aqui nós temos o refratário. Aqui tá o ferro que eu falei pra vocês, ó. Como ela é longa aqui, ó, a gente bota esse ferro aqui, ó.